E a apreensão do quê? Não vai ter. Não vai ter mais a Esquadrilha da Fumaça perambulando pelas ruas de Três Lagoas. Ai. Por quê, seu Ricardinho? Porque a Polícia Rodoviária Federal... Desculpa, volta. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de uma tonelada de maconha. Olha aí os tijolinhos do capeta. Uma tonelada, 368 mil quilos de maconha. A apreensão aconteceu na manhã desta quarta-feira em Água Clara. Durante a fiscalização na BR-262, os policiais avistaram essa caminhonete aí, ó, de cor prata, e fizeram a abordagem. Olha aí o tanto. Olha o tamanho da barreira, tampou o carro da polícia. Mais de uma tonelada de maconha. Tudo aqui, ó, transportado aqui, ó. Tudo. A biqueira de Três Lagoas vai ficar, ó. Dentro da caminhonete, eles encontraram centenas de tabletes da droga. O motorista disse ter recebido a caminhoneta pronta, carregada, em Ponta Porã, município que faz divisa com Pedro Juan Cavaleiro, Paraguai. Aham. E adivinha para onde que viria tudo isso aqui, ó, de maconha. Tudo. Tudo esses tijolinhos aqui, tijolinho por tijolinho. Para cá, para Três Lagoas. Pelo serviço, ele iria receber R$5.000. Iria, porque o que ele recebeu foi a pulseira de... Ficou assim, ó, com os bracinhos juntinho. E tá na Delegacia de Polícia Civil de Água Clara, onde foi autuado por tráfico de drogas.